A música do dia. Olá, amigos e amigas. Mais uma edição da música do dia. E eu estou aqui na frente do meu computador com uma raridade que eu encontrei na internet do ano de 1976. Um especial musical do Fantástico da Rede Globo de televisão, juntando dois cantores que são duas feras e na época já estavam explodindo em sucesso. Clara Nunes junto com Paulinho da Viola. Esse musical, que foi exibido em 76, foi no momento que esses dois estavam no auge de suas carreiras. E eles fazem uma espécie de pupurri dos seus respectivos sucessos, coisa que era muito comum naquela época. Então nós vamos curtir aí a Clara Nunes e o Paulinho da Viola. Vamos ouvir trechinhos de Foi um Rio que Passou em Minha Vida, O Mar Serenou, Argumento, Tristeza Pé no Chão, Pecado Capital, que foi tema da novela homônima da Globo, Menino Deus, Guardei Minha Viola e Conto de Areia. Direto do túnel do tempo, a música do dia é esse pupurri com Clara Nunes e Paulinho da Viola. Sim. Coração, vou consultar para saber se ando errado. Será difícil negar. Mas serenou quando ela pisou na areia e samba na beira do mar. É sereia. O mar serenou quando ela pisou. Tá legal, eu aceito o argumento. Mas não me altere o sangue, mas tanto assim, tanto assim. Olha que a rapaziada está sentindo a falta de um cavalo, de um pandeiro, de um tamborim. É vendaval na vida de um sonhador. De um sonhador. Quanta gente aí se engana e cai da cama com toda a ilusão que sonhou. Raiou, resplandeceu, iluminou. Na barra do dia, o canto do galo ecoou. A gota de orvalho brilhou quando a manhã surgiu dos dedos de Nosso Senhor. Minha viola vai pro fundo do baú.